Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então, aqui na casa da Mãe Aparecida, nesse momento, nós vamos finalizar o nosso terço. Nós começamos ainda na porta da igreja, Nossa Senhora Aparecida, com a nossa paróquia. E nada melhor para nós terminarmos o nosso terço na casa da Mãe Aparecida. Promessa dela. E quem rezar o terço, ela interceder a Deus, levará a casa adiante do seu Filho, Nosso Senhor. No quinto e último mistério, contemplamos Jesus é pregado e morto na cruz. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem ofendido. E não deixei cair tentação, mas livrai do mal. Amém.